blog da Realidade 3DOT. O quê? Não, eu tô tentando gravar o meu registro de áudio e eu falei que não... Não tá funcionando. Não, eu tô te vendo. Aham, isso. Não, você fala o lance aí... Tá. Hadouken! Viu? Não funciona. Eu tô dizendo, já tentei. Sim, eu sei. Não adianta você mostrar, cara. Tem um... Vamos dizer que tem um vazio enorme entre a sua posição e a minha. Tá, e você tá falando em Shoryuken de novo, né? Esse aí também não serve. E quer saber por quê? Porque em termos de habilidade, você tá aí e eu tô lá longe aqui. Esse sou eu. Parece que isso vai demorar um pouco e... minhas fichas estão acabando.